Uno, dos, tres. Quanto pra mim, mas eu dizia: parem com isso, mulher. Tu não tá vendo que tá me deixando doido, pegando no meu pé. Até parece que eu vivo de bobeira na bagaceira. De segunda a sexta-feira, não é só porque eu saí com meus brother de rolé que eu vou sair na doida catando qualquer mulher. Então, pra você ver que as coisas não são bem assim, vamos ver o que. Thank you.
Música.